Aí, Rogério, domingão, 6 de abril, tempo nublado. O SAMU tá em ação, olha aí, ó. A seta aqui, ó. Acabei de mandar um vídeo de uma, né? Aí, ó, tá nublado. Não é grande, mas peguei. Olha, acabou de correr uma ali, ó. Sentado no caiaque. Já tô ficando com frio já, mano. É louco, não compensa. Hoje, dia 6 de abril, tá chovendo, nublado. E a caixa tá aqui, ó. Olha lá. Não faz montagem não, que nós faz ao vivo, olha aí.